Olá pessoal, eu sou Marcelo Show, eu falo de Fortaleza, Ceará. Hoje, 11 de agosto de 2020, esse é o canal Direito e Política com Marcelo Show, canal que está sendo retransmitido com muita honra pela TV Brasil 247. Assine a 247 para que ela chegue rapidamente a 1 milhão de assinantes, o que é importante para divulgar a informação de qualidade, de credibilidade do Brasil. E se inscreva também na TV do Habilidoso, do Canal do Saber, que são canais parceiros que têm também divulgado os nossos vídeos. Hoje, 11 de agosto, é o dia da advogada e do advogado, portanto, eu mando aqui meus parabéns para as colegas e os colegas que são de luta, né? Aqueles que não são de luta, que porventura acham que está tudo normal, está tudo muito bem com o país, com o mundo, que analise o passado, estude o presente e mude de atitude, porque o fascismo está corroendo a sociedade e essa corrosão nos desintegrará totalmente. Em marcos civilizatórios, em direitos laborais, em direitos sociais, no meio ambiente, de modo que um capitalismo selvagem, sem qualquer aresta, sem qualquer interlocução, do Estado agindo proativamente no interesse da sociedade, irá aniquilar o mundo. Portanto, essas pessoas que não são de luta, aprendam tudo isso e venham para o lado do bom enfrentamento, se inspirem na justiça. Aqui é o lado da verdade, aqui é o lado da orientação correta, aqui é o lado da justiça. Você não vai ter consórcio qualquer com a justiça se você continuar fortalecendo as trincheiras do fascismo. Um abraço especial a todas as operadoras e todos os operadores jurídicos, portanto, que são de luta nesse dia 11 de agosto. Hoje eu queria conversar sobre um fato que veio à tona ontem. Que um deputado estadual de São Paulo chamado Douglas Garcia, um deputado que há 1 mês, 2 meses atrás elaborou uma lista que ele disse de antifascistas que estavam prejudicando o presidente Bolsonaro porque faziam oposição ao governo, porque lutavam contra os movimentos bolsonaristas que se punham contra o distanciamento social, portanto, que defendiam a sociedade diante de uma pandemia. Como se no Brasil não tivesse direito de manifestação, direito de reunião, direito de expressão, este deputado, Douglas Garcia, deputado de São Paulo, elaborou uma lista que ele considera de antifascistas perigosos, que estariam conturbando a estabilidade brasileira, e ele disse que não, mas o fato é que essa lista, com quase 1.000 pessoas, nomes, identificação por foto, identificação por várias dados, acabou na internet. Uma dessas pessoas, claro, revoltada pelo fato de ter visto os seus dados expostos aleatoriamente, sem qualquer justificativa, porque afinal de contas nada estava fazendo para merecer aquele tipo de constrangimento ou aquele tipo de ameaça, intimidação, processou este deputado que acaba de ser condenado no pagamento de indenização, pelo que eu li na internet, né, de danos, né? Pois bem, este deputado informou ontem. Isto está nas mídias nacionais, que o deputado federal Eduardo Bolsonaro, presidente da Câmara de Relações Exteriores da Câmara dos Deputados, filho do presidente da República, teria entregue esta lista que o deputado Douglas Garcia disse que não fez, mas que tem sido acusado de ter sido ele mesmo que fez, afinal de contas foi ele que anunciou. Eduardo Bolsonaro teria entregue esta lista para a Embaixada dos Estados Unidos no país. Segundo o deputado Douglas Garcia, que isso eu estou falando porque vi nas matérias, teria dito inclusive que a partir de agora os esquerdistas que quisessem ir à Disney que chorassem aqui, alguma coisa assim, que não iriam mais brincar na Disney World, teriam vistos cassados ou teriam a entrada proibida nos Estados Unidos. Olha, se isto é verdade, que o deputado Eduardo Bolsonaro apresentou esta lista para a embaixada americana, eu vejo isso como um dos maiores atentados a soberania do país já praticadas durante a democracia. É claro que a venda das estatais, o consórcio da Lava Jato, do Ministério Público com o FBI, tudo isso atenta contra a soberania nacional. Mas neste caso, de forma concreta, um deputado federal que foi eleito pelo povo para servir ao povo brasileiro, entregar aos Estados Unidos uma lista de concidadãs e concidadãos que supostamente ele acha que merecem ter a entrada proibida nos Estados Unidos. Por quê? Ninguém sabe por quê. Ora, se isto não for ferir
ao Código de Ética e Decoro Parlamentar da Câmara, no que toca a não agir de acordo com o interesse público e agir contra a soberania nacional, eu não entendo mais o que é a defesa da soberania do país. É o maior escândalo, não digo de arapongagem, mas de espionagem já patrocinado por um brasileiro contra outros brasileiros durante o período democrático do país, embora a nossa democracia demonstre aí estar por um fio. Né? Mas isso era muito comum na época da ditadura, quando os serviços de espionagem, o DOI-CODI da vida, né? A polícia secreta do Estado, faziam esse tipo de perseguição, digamos assim, de acompanhamento, monitoramento e efetivamente perseguição das pessoas sem qualquer razão. Nesse caso, teria sido feito por um deputado federal, um deputado que é presidente da Câmara de Relações Exteriores, filho do presidente da República. Portanto, ontem eu já li pela imprensa também que deputados, colegas deste, indignados com a ação que teria sido praticada por este deputado, entrariam com o processo de quebra de decoro parlamentar e, portanto, pedindo a cassação do mandato parlamentar do deputado Eduardo Bolsonaro. Fazem muito bem, porque a Câmara precisa, de fato, dar uma resposta à sociedade sobre esta vassalagem explícita, sobre esta quase mendicância junto às autoridades dos Estados Unidos. Lembrando que esses supostos antifascistas não comprometem a institucionalidade brasileira, eles não causam nenhum tipo de risco ao Brasil e muito menos aos Estados Unidos. Portanto, esta entrega unilateral me parece, sem sequer ser solicitada pelos Estados Unidos, configura uma situação de lesa pátria absolutamente escancarada. De ontem para cá, me questionaram se não deveria ser aplicado, se este deputado não merecia ser condenado pelo crime de lesa pátria. O problema é que eu não defendo a aplicação da Lei de Segurança Nacional no Brasil, porque considero que essa lei já deveria ter sido excluída do ordenamento jurídico brasileiro, a Lei 71-70 de 83, porque ela tem um viés persecutório que conflita com os princípios que fundamentam a Constituição do Brasil. Porém, é importante ressaltar que, numa situação inversa, este deputado que está sendo acusado de entregar uma lista de concidadãs e concidadãos à Embaixada Americana, no sentido contrário, lutaria pela aplicação da Lei de Segurança Nacional contra as concidadãs e concidadãos. Portanto, se a Lei de Segurança Nacional tiver que ser aplicada, que se aplique contra esse deputado, porque ele é um defensor exaustivo da aplicação da Lei de Segurança Nacional, e o que ele teria cometido seria uma clara violação aos preceitos da Lei de Segurança Nacional. O Ministério Público Federal, fique atento para mover as ações necessárias, e as pessoas que tiveram os nomes envolvidos nessa trama perversa do governo brasileiro. E aí eu vou falar do governo brasileiro, o governo vai dizer que não tem nada a ver com isso, mas não vamos fazer de conta que este deputado não é filho do outro, do presidente da República, não vamos fazer de conta que é o nome que o presidente da República queria que representasse o Brasil lá na Embaixada Brasileira nos Estados Unidos. Então, assim, é este governo, se coloca como governo, fala pelo presidente. Portanto, as pessoas que tiveram o nome expostos neste dossiê, nessa patetice, digamos assim, que busquem a justiça, assim como fez aquela companheira lá, não sei agora de qual estado, me parece São Paulo, que processou o deputado Douglas Garcia por ter tido a sua identidade exposta de maneira absolutamente gratuita. Nesse caso, não se trata só de uma exposição, mas de uma ameaça, de uma intimidação
de um assédio que teria sido patrocinado junto às autoridades americanas. Essas pessoas têm direito de serem indenizadas pelo deputado, ou não sei, pela União, parece que essas ações são contra a União, e depois a União busca reverter contra o deputado, enfim, mas o fato é que, embora isso possa também ser discutido, já que essa ação do deputado não tem relação nenhuma com a atuação parlamentar dele, mas esse conjunto de coisas, esse conjunto de providências precisa ser tomado, porque este fato não só é vergonhoso, é vexatório, mostra uma submissão aos Estados Unidos, como é gravíssimo contra a soberania nacional e contra o direito de brasileiras e de brasileiros de se colocarem abertamente na internet, em defesa da sociedade, contra este projeto de governo, que na verdade é um desgoverno, porque não só porque isso tem a ver com a justiça, mas porque é uma garantia assegurada como direito fundamental pela Constituição da República. Portanto, esse é o comentário de hoje. Se você gostou, curta, divulgue, assine, se inscreva no nosso canal, faça o canal Direito e Política com Marcelo Schoa circular nas suas redes sociais, nos seus grupos de WhatsApp, porque é com esse enfrentamento, é com esse diálogo importante que vai fortalecer a nossa militância de argumentos que nós vamos enfrentar o fascismo no debate e iremos vencer. Quem quiser me procurar nas redes sociais, será uma grande honra. Lá no Twitter e no Instagram eu sou @MarceloSchoa_, M maiúsculo, U maiúsculo, e no Facebook a minha página é Marcelo Schoa. Aproveitem, assinem também a TV 247 para que logo ela alcance 1 milhão de assinantes e se inscrevam no canal do Saber, na TV do Habilidoso, que são canais parceiros que lutam todos pela divulgação da notícia com credibilidade e da análise com responsabilidade em defesa da democracia. Tudo de bom, sucesso, felicidades e saúde para todos nós. Um abraço aqui de Fortaleza, Ceará.